Porra, meu. Olha lá. Bom dia, Cid. Tá muito baixo o jogo? Oh, a live. Não, o jogo tá baixo demais. E agora? Valeu pela ajuda.
E Ace, bem-vindo. Ace X. Eu nem sabia que tinham refeito essa fase aqui, ó. Andio Island pro Mania. Sabendo agora. Ah, é o Kelvin. Por isso que eu não. O Kleneca, obrigado pelo host. Bom dia. Ô, showzê, bom dia. Finalmente consegui voltar. Acho que eu dormi bem de manhã e já tarde eu tô sem sono. Mighty. O jogo é casual mesmo. É o modo Encore, né? Só tinha zerado o modo normal mesmo quando. Acho que algum dia depois que o jogo lançou. Desde então eu não tinha jogado mais. Tipo, é a primeira vez que eu tô jogando com o Ray. Ele é tipo. É tipo a capa do Mario no Super Mario World. Essa DLC eu não.
primeira vez que eu tô jogando. Eu nem sabia que tinha essa fase aqui. Surpresa. Dentinho. Não dá pra usar não, né? Só com Sonic. Dá pra usar os... esses escudos. Caiu, bom dia. Coloquei um negócio ali, mas não... Eu coloquei um... como é aquela caixa de eventos. Acho que eu apaguei o histórico. Peraí, deixa eu...
Sei. Pô, meu dedo tá... A unha coce. Cresce. Ué, tem os deficientes. O Ray. A fase tá diferente, né, do original, do modo normal. Isso. Não, eu queria o Mairi. O Ludo aí, ó. Bom dia, Ludo. Eu não tinha visto esse pinball também, não. Não sabia que. Aê, boa.
eu fui pra trás do... O ninja brincando. Joia. Eita. Obrigado pelo hoje, Ludo. Parece Mario. Mauro. É, eita. É o mesmo controle da capa do Mario. Super Mario. Obrigado pelo host, fez o... Qual jogo do Sonic era essa música aqui?
Achei que eu já tinha ouvido ela. Danilozo, obrigado pelo host. Bom dia. Thank you.
See you, mate. Trocar de personagem. Tem que morrer pro. Pra ser o Mari. Ah, então. Ah, tá aí, ó. Pô, eu queria o Mari e o Ray. Obrigado pelo host. Eu não sei porque não tá funcionando o bagulho. Tô achando que é o bot do. Vou ajeitar depois. Os emotes eu tô planejando ainda. Emote de sub, né? Tô sem ideia por enquanto. Mas eu fiz o. Eu fiz. Como é? As bad, né? De sub. Quer dizer, eu editei porque nem foi eu que fiz. Os emotes eu tô planejando. Não sei jogar não isso.
Não, não. Aí. Um combinho. Cara. Oh, o bicho tirando foto em a câmera ali. Cara,
essa música é muito boa. O Mairi é bom para essa luta aqui. Acho que na fase normalmente eu não gostei muito não dele. Facilitou muito a luta. Pode gritar isso. Thank you.
difícil isso. Eu quero isso aí.
Eita. Melhor música. Eita, peraí. Ah, thank you.
Afonso, um. Bom dia. Toma. Toma, cara, rebate as balas. Não. Au. Espala não, os ovos. Fuleco. Ele só pode. Ele. Como. Acho que a casca, né, dele é dura. Ele. Ele não tô mandando pra espinho enquanto ele tá. Enquanto ele tá rolando. Ah, o nome dele, né? Eu li outra coisa. Almighty. Esses ovos aí ele não tô mandando, então. Ele rebate. É o Ray. O Ray ele. Ele voa tipo. Tipo a capa do Mario do Super Mario World. Mesmo controle. Se ele vem aqui. Não. Seco plataforniano. É, obrigado por seguir. Bem-vindo.
sobrinha do... Sobrinha do... Do Eggman. Não, tô... Tudo errado. O Mairi aqui seria... Hydro City. Nem foi a fase. Fui fudindo o chefe. Um dos chefes mais legais do jogo. Andou bem demais. Thank you.
Ah, Tio Blue, bom dia. Bom dia. Sonic. Yeah.
Tecnux, bom dia. Bora. Eita, continue. Thank you.
Falou. O boneco tá mal nublado. Bom dia. Bom dia.